Então, começando de novo, para quem não me conhece, eu sou Ana, sou residente de UTI começando esse ano, já fiz uma residência de clínica, mas irei R1 de novo. No Journal Club de hoje, eu vou apresentar um artigo publicado no começo de abril, no JAMA, onde ele fala sobre o efeito da terapia antibiótica guiada pelo GRAM no tratamento na resposta clínica de pacientes com pneumonia associada à ventilação, também conhecido como GRACE-VEP. Bom, começando um pouquinho, né, falando sobre a introdução do trabalho, a gente sabe que o número, a rápida disseminação de organismos multidroga resistentes, ele acaba sendo um problema mundial e não é acompanhado na mesma velocidade pelo desenvolvimento de novos fármacos antimicrobianos. Isso tende a se agravar e se tornar um problema cada vez maior. No ambiente de UTI, isso não é diferente, muito pelo contrário, é pior. Se estima que cerca de 50% a 70% dos pacientes em ambiente de terapia intensiva eles acabam recebendo antibióticos, seja pelas condições subjacentes, baixa imunidade, ou pelo número de dispositivos invasivos. E cerca de 10% dos pacientes em ventilação mecânica acabam abrindo um quadro de pneumonia associada à ventilação, tendo uma mortalidade atribuível bastante ampla, mas variável de acordo com os trabalhos, de 15% a 50%. Pensando nisso, é muito importante que a gente comece a ponderar os tratamentos para PAV. E o que que tem de ponderação até hoje, né? Basicamente, o tratamento para PAV, ele é norteado por algumas diretrizes, e esse trabalho usou como margem a diretrizes americanas, tanto da American Thoracic Society quanto da Sociedade Americana de Doenças Infecciosas de 2016 para tratamento da PAV, que recomenda cobertura empírica tanto para MRSA quanto para Pseudomonas. E a gente sabe que um esquema antibiótico tão amplo, tão agressivo, ele acaba tendendo a pesar a nossa balança para o lado do desenvolvimento de maior número de organismos multidroga resistentes, né? Por conta disso, é imprescindível que a gente comece a pensar numa forma de reduzir com segurança essa escala de antibiótico que a gente está usando, de maneira a combater a PAV, mas sem precisar usar antibióticos de amplo espectro. É nesse momento que surge o GRAM na nossa história. O método, né, de coloração por GRAM, ele é prático, extremamente barato, acessível mesmo nos países mais pobres. É extremamente rápido de ser feito também, e ele poderia nos dar uma hipótese de qual é o germe que está causando a doença desse paciente. Só que a gente sabe que a precisão do GRAM, ela é bastante conflitante, não se sabe o quão o GRAM é realmente preciso para nortear quais são os patógenos causadores da doença, e mais do que isso, para ser seguro o suficiente para a gente direcionar o nosso tratamento com base nisso. A partir daí, foi feito um background histórico, até o próprio artigo cita alguns outros artigos na referência que falam a favor e falam contra. Por exemplo, esse artigo, também japonês, publicado pelo mesmo grupo, ele tende a falar que o uso da antibiótica-terapia guiado pelo GRAM é capaz de restringir o uso de antibiótico de amplo espectro sem aumentar o número de falhas terapêuticas. Também esse estudo, que acaba embasando bastante a nossa prática diária aqui nas UTIs clínicas, um estudo brasileiro, que ele fala sobre o alto valor preditivo negativo do não encontro de cocos gram-positivos aglomerados, né, ou encaixes, tipo estafilo, na secreção traqueal, um valor preditivo negativo bastante alto, de aproximadamente 93%. Ou seja, se não vem e a gente não tratar direcionado para isso, só 7% dos pacientes a gente estaria deixando passar um germe gram-positivo, um estafilo na secreção, né? Mas, por outro lado, a meta-análise, que norteia inclusive as diretrizes americanas de 2016, né, ela tende a falar o contrário. Ela fala que a pesquisa de GRAM realmente tem um alto valor preditivo negativo na ausência de GRAM, ou seja, se não vem nada, dificilmente eu estaria mais confortável em não usar antibiótico de amplo espectro. Só que o GRAM presente, ele teria uma concordância de moderada a baixa para falar a favor do germe que está desencadeando esse quadro clínico no paciente, a PAV. Bom, chama a atenção que já é uma meta-análise bem antiga, e tiveram estudos publicados depois disso, inclusive
os da direita, então seria importante a gente reconsiderar a importância de realizar essa meta-análise, né? Mas o fato é que, a partir desse conflito, fica a nossa dúvida, né? É um combate. Será que daria para usar o antibiótico guiado pelo GRAM, diminuindo o espectro dos antibióticos? Ou o mais adequado seria, de fato, manter um tratamento antibiótico com esquema, com espectro amplo, baseado nessas diretrizes? É aí que surge a pergunta do nosso estudo. Antibiótico terapia guiada pelo GRAM, ela restringe a administração de antibiótico de amplo espectro para PAV, sem efeitos prejudiciais nos resultados do paciente? Para responder essa pergunta, o estudo foi feito levando em consideração uma população de pacientes em UTI com 15 anos ou mais, que tiveram ventilação mecânica por pelo menos 48 horas, com um diagnóstico de PAV. O grupo intervenção, ele recebeu antibióticos restritivos guiados pelo GRAM, e o grupo controle, ele recebeu antibiótico de amplo espectro baseado nas diretrizes para PAV. O desfecho clínico principal, primário, na verdade, foi a taxa de resposta clínica na visita de acompanhamento ou teste de cura, e esses pacientes foram acompanhados por até 28 dias para avaliação de desfechos secundários. Detalhando um pouquinho mais, então, a resposta a essa nossa pergunta, né, a metodologia. Esse estudo foi um ensaio clínico realizado de abril de 2018 a maio de 2020. É um estudo multicêntrico, apesar de ter sido realizado só no Japão, randomizado, de não inferioridade. Ele foi considerado aberto, tanto pacientes quanto os médicos envolvidos, os pesquisadores, sabiam para qual grupo cada paciente estava indo, mas com a avaliação cega dos desfechos, quem fez a análise estatística não sabia para que grupo cada paciente pertencia. Além disso, né, do ponto de vista de população, então foram utilizadas 12 UTIs terciárias do Japão, e como critério de inclusão foi toda aquela população que a gente falou, então pacientes de 15 anos ou mais, com ventilação mecânica por pelo menos 48 horas, que tinham um diagnóstico de PAV estabelecido pelo CEPIS modificado. Eles tinham que ter uma pontuação maior ou igual a 5, sendo avaliado temperatura corpórea, número de leucócitos, relação PF, alterações radiográficas e a presença ou ausência de expectoração. Além disso, como critério de exclusão, chama mais a atenção que eram excluídos aqueles pacientes em que o desconforto respiratório era condicionado a um quadro de insuficiência cardíaca ou atelectasia, aqueles pacientes que depois do diagnóstico de PAV, eles tinham feito uso de antibiótico por pelo menos 24 horas, mesmo antes dessa randomização, pacientes que acabaram fechando o diagnóstico para COVID-19, visto que o estudo acabou entrando no meio, a pandemia acabou entrando no meio do estudo, e aqueles pacientes que o médico julgava como inapropriado colocá-lo no estudo para, enfim, por risco para o paciente, e eles deixam mais amplo esse ponto mesmo. Bom, tanto o grupo de intervenção quanto o controle, eles foram randomizados, e para garantir a homogeneidade na amostra, eles utilizaram tanto de uma otimização estocástica quanto de uma estratificação por categorias, onde eles dividiram em categorias que eles julgaram que poderia ter um impacto diferenciado para homogeneizar os grupos, e depois, inclusive, para poder fazer uma análise de subgrupos. Os pacientes, então, foram randomizados. De um lado, a gente tinha os pacientes que iam receber antibiótico guiado por GRAM, do outro, pacientes que iam receber antibiótico guiado naquela diretriz americana de 2016. Os pacientes que recebiam antibiótico pela diretriz, eles iam receber um antipseudomonas e um antibiótico anti-MARSA. Aqueles pacientes que eram randomizados para o grupo intervenção, eles tinham a secreção traqueal coletada, em nenhum momento foi feito lavado nesses pacientes, e a partir do resultado dos GRAM, eles recebiam um antibiótico específico. Então, aqueles pacientes que tinham bacilos GRAM positivo na secreção traqueal ou cocos GRAM positivos em cadeia, que para a gente se reflete em strep, eles acabavam recebendo um beta-lactâmico sem cobertura para pseudomonas. Já aqueles pacientes que tinham cocos GRAM positivos aglomerados ou em caixas, que reflete para a gente o estáfilo, eles acabavam recebendo um anti-MARSA como avanco. E aqueles pacientes que eram identificados bacilos GRAM negativos, eles acabavam recebendo antibiótico com cobertura para antipseudomonas. Os pacientes que identificavam tanto os cocos GRAM positivos aglomerados quanto os bacilos GRAM negativos, ou aqueles que tinham um GRAM ausente, eles recebiam o mesmo tratamento do grupo controle, no caso, né? Então recebiam antibiótico de amplo espectro para tratamento de antipseudomonas e de antimicrobianas. E aqueles pacientes que tinham combinações variáveis, eles sempre recebiam um antibiótico que fosse capaz de cobrir os dois germes identificados, tá? Era mais variável. Bom,
Seguindo na metodologia ainda, tanto o grupo intervenção quanto o controle recebeu um único agente antipseudomonas. A diretriz, ela sugere dois agentes, mas eles acabaram usando um único antibiótico, porque a taxa de resistência de pseudomonas era muito baixa, era inferior a 10% de todas as UTIs estudadas. Além disso, cada pesquisador poderia selecionar um antibiótico de acordo com o padrão de resistência da UTI, e os antibióticos eram escalonados ou descalonados a partir do resultado das culturas. A dose e o tempo poderia ser individualizado para cada paciente, mas todos eles receberam pelo menos 7 dias de antibiótico. Falando um pouquinho sobre os desfechos que foram avaliados, como desfecho primário, ou desfecho principal, era visto a resposta clínica desses pacientes nas visitas de acompanhamento ou no teste de cura, que era um encontro realizado 7 dias depois do término da terapia, né? Para ser considerado como resposta clínica satisfatória, o paciente tinha que ter terminado o antibiótico em 14 dias, ele tinha que ter os 4 critérios. Tinha que ter melhora ou ausência de piora radiográfica, tinha que ter uma melhora dos sinais e sintomas que ele apresentava, então uma resposta clínica de tosse, febre e resolução da dessaturação. E nessa visita secundária, ele não tinha tido nenhuma necessidade de retratamento. Como desfechos secundários, eu acho que cortou o áudio, pessoal. Do Fred. Tá ouvindo? Tô, agora tô ouvindo. Ah, tá, boa. Beleza. E se tinha algum evento adverso ou não? Sobre a parte da análise estatística, né? A temida análise estatística. Bom, para definir o tamanho da amostra, eles levaram em consideração uma taxa de resposta clínica na literatura, tanto para grupo controle quanto intervenção, de aproximadamente 67,8%. E levaram em consideração uma margem de não inferioridade de 20%. Levando isso em consideração, eles precisariam de pelo menos 86 pacientes por grupo, então 172 pacientes, para ter um poder de 80 e um alfa unilateral de 2,5, que equivalia a um erro tipo 1 de 5% e um erro tipo 2 de 20%. Considerando ainda uma perda de 10% desses pacientes ao longo do caminho, eles estimaram uma necessidade de 100 pacientes por grupo. Ainda da análise estatística, eles colocaram que a maioria dos testes foram bicaudados, então com P menor que 0,05 como significativo, exceto para a resposta clínica do desfecho primário de não inferioridade, com P unilateral significativo menor que 0,025. Chamava atenção também que os desfechos foram avaliados de maneira diferente. Então, no desfecho primário foi feita uma análise por protocolo, e no desfecho secundário foi feita uma análise por intenção de tratar, supondo uma superioridade do grupo intervenção em relação ao grupo controle. E foi feita também uma análise de subgrupo. Acho que merece mais atenção aqueles pacientes que tinham feito antibiótico terapia prévia e aqueles pacientes supostamente mais graves. Então, eles analisaram também de acordo com corte de Apache, com presença ou ausência de sepse, com disfunção renal e tudo mais. Da parte de análise estatística é isso. Eu não sei se eu continuo ou se a gente discute antes. Análise estatística, continuo? Beleza. Então tá. Partindo um pouquinho para os nossos resultados então, né? Eles selecionaram 208 pacientes, desses 206 foram randomizados e 103 caiu em cada grupo. Na nossa tabela 1, as características dos dois grupos, ela foi bastante homogênea, assim, não tinha coisas que chamavam muita atenção. O que me chamou particularmente a atenção foi algumas ponderações que poderiam sugerir uma maior gravidade no grupo no grupo intervenção, né, guiado pelo GRAM, como a presença de sepse, a incidência de injúria renal aguda e a média do SOFA, que também foi maior no grupo intervenção, mas isso não seria um grande problema, já que é justamente o grupo intervenção, né? Bom, na análise de desfecho primário, a gente teve que 79 pacientes
que participaram do grupo intervenção e 74 pacientes do grupo controle tiveram uma resposta clínica satisfatória, ou seja, preencheram aqueles quatro critérios. Isso equivale a dizer que 76,7% do nosso grupo de tratamento guiado pelo GRAN teve uma resposta satisfatória versus 71,8% do grupo controle guiado pelas diretrizes mesmo. Isso dá uma diferença de risco de 5% com intervalo de confiança de 95%, de menos 7% a 17%, respeitando, então, a nossa margem de não inferioridade de 20%, tá? Bom, como desfecho secundário, grandes diferenças naqueles índices avaliados com 28 dias, então, de mortalidade e tudo mais. Como já era de se esperar, o grupo intervenção, ele teve menor utilização de antipseudomonas e de antiparsa. Além disso, não houve diferença significativamente estatística entre os dois grupos naquilo que diz respeito à cobertura, à antibiótico terapia com cobertura inicial, que é extremamente positivo para a gente, né? E também, apesar de não ter uma relevância estatística, mas algo que já era esperado também, um grupo com tratamento de intervenção, guiado por cultura, ele teve uma maior necessidade de escalonamento da antibiótico terapia e uma menor necessidade de descalonamento, já que não era tão agressivo no início, né? Outra coisa que eles fizeram foi analisar qual era a precisão do GRAM. Isso, para quem leu o estudo, está só no suplemento, mas eles trouxeram a sensibilidade e a especificidade do GRAM em relação à cultura como padrão ouro, né? Para dizer que o achado de grãs positivos em cachos equivalia a estafilococos mesmo, a sensibilidade foi de 83%, especificidade 75%. Para correlacionar grãs positivos em cadeia com estrepto, a sensibilidade foi um pouco mais baixa, de 69%, especificidade 67%. Para correlacionar bacilos grãs positivos com algum bacilo grãs positivo mesmo, ele não especifica qual exatamente, sensibilidade 80%, especificidade 74%. E para correlacionar um bacilo grã negativo com qualquer germe gram negativo, uma sensibilidade de 83% e uma especificidade de 60,7%. Eu não trouxe os números, mas eu tomei a liberdade de calcular a razão de verossimilhança positiva e negativa de ambas. A razão de verossimilhança negativa, ela tinha um impacto moderado a grande na maioria dos grupos, exceto o gram negativo. Isso corrobora com aquele primeiro estudo brasileiro que a gente tinha visto lá no começo. E a razão de verossimilhança positiva, ela ainda tinha pouco impacto, independente do que a gente considera como um valor preditivo pré-teste, né? Bom, continuando na análise de subgrupo, não teve grandes diferenças, a gente sabe que não pode extrapolar, mas o único que teve uma diferença significativa foi o grupo com TCE, mas não teve diferença importante naqueles pacientes que já tinham feito uso de antibiótico, terapia ou não, nem quanto à gravidade, então, os pacientes divididos pela PASH, por IRA ou pela presença ou não de sepse. Tiveram 69 eventos adversos no grupo intervenção, 79 no grupo controle, não teve diferença significativamente estatística entre eles, só chama atenção que o grupo intervenção ele teve aparentemente menos eventos de diarreia que o grupo controle. Bom, da parte de discussão, me julguem, mas eu gostei muito da discussão do trabalho, então eu trouxe a maioria deles para cá também, tá? Segundo eles, né, então a taxa de resposta clínica foi satisfatória, ou seja, a antibiótico-terapia restritiva guiada pelo GRAM não foi inferior ao tratamento guiado pelas diretrizes. Eles também chegaram à conclusão com isso, que a coloração de GRAM foi capaz de otimizar o uso de antibiótico-terapia, ou seja, diminuindo o espectro inicial, sem efeitos prejudiciais nos resultados. Eles até extrapolam para outras tecnologias que poderiam ser mais eficazes que o GRAM, como a pesquisa, o uso do teste molecular, só que eles falam sobre a dificuldade, o quanto o teste seria caro e tudo mais. Uma coisa que me chamou a atenção quando eu estava lendo o artigo era, tudo bem, mas eles usaram as diretrizes americanas. Se eles tivessem usado outra diretriz, será que isso não teria sido diferente? Eles trazem isso na discussão também. Eles colocam que a diretriz europeia ela leva em consideração um fator de risco para o paciente ter um germe multiresistente, e que, a partir dessa análise, apesar de eles também serem menos agressivos no uso de antibiótico de amplo espectro, eles acabam também errando mais. Por isso, eles supõem, pelo que eles viram, de maneira grosseira, assim,
que o estudo deles também seria robusto se comparasse com a diretriz europeia. Mas a gente teria que estudar isso efetivamente para ter certeza, né? E eles também tinham uma expectativa que o uso de antibiótico prévio poderia comprometer essa análise de Gram, mas na análise de subgrupo isso foi negativo. Quem tinha usado antibiótico anteriormente ou não teve o mesmo efeito nos resultados do Gram, né? Além disso, eles trazem como algumas limitações do estudo. O fato do estudo ter sido aberto, então pode realmente predispor alguns vieses, apesar de não ter tido nenhum impacto em mortalidade. E o que eles colocam de contraponto é que a análise foi independente. Então, quem julgou todos os dados foi uma equipe que não sabia que grupo cada indivíduo pertencia, né? Outra limitação do estudo é que ele levou em consideração a margem de não inferioridade de 20%. Que é uma margem bastante grande. Assim, quando a gente vai estudar os estudos de não inferioridade, eles falam de 20% a 10%, geralmente, como sendo mais utilizado nos estudos, mas colocam que a gente, essa decisão tende atualmente a ser menos subjetiva, a ser mais calculada para eu estabelecer a margem de fato, mas ainda assim, que se o meu impacto de errar fosse ser grande, como é em relação ao uso de um antibiótico, eu deveria usar uma margem mais curta, por exemplo, de 10%. E aí eles colocam, mas um contraponto disso é que o nosso limite de confiança inferior foi de menos 7, ou seja, está bem longe da margem de não inferioridade de 20%. Só que daí, para considerar essa nova margem, o estudo não tem poder suficiente, porque não tem um N de amostragem significativo. Então, se a gente olha lá, para um cálculo de amostras precisaria, para uma margem de 20%, precisa de 83 pacientes em cada grupo, aproximadamente, considerando a mesma resposta clínica, né, de 67,8. E para eu ter uma margem de 5%, por exemplo, de não inferioridade, eu precisaria de 1.319 pacientes em cada grupo. Então, é muito maior. Talvez por isso também eles usaram uma margem de não inferioridade baixinha de 20%, né? Depois, outra limitação, que é bem frequente, é ter cuidado com generalização, né? Além do estudo ter sido realizado só no Japão, acho que algo que a gente tem que cuidar é que a frequência de bacilos gram-negativos, de pseudomonas multiresistente lá, é extremamente baixa. Então, talvez em centros com uma prevalência maior seria um risco tomar essa mesma postura deles, né? Eles também tiveram pouca identificação, tanto de pseudomonas quanto de acineto, abaixo do que eles esperavam das próprias unidades. E a gravidade, a taxa de pacientes que acabaram evoluindo com choque séptico, ou que tinham uma relação PF muito baixa, ou que tinham uma relação PF significativamente alterada, assim, foi muito baixa. Então, eles também colocam como um alerta, assim, opa, talvez para pacientes muito graves, eu não tenho certeza se isso seria eficiente ou não. E aí, só extrapolando mais um pouquinho o que eu julguei, além da discussão que ele gostou, né, eu achei que os critérios de exclusão foram bastante amplos, assim, principalmente no que tange a desaturação por insuficiência cardíaca ou atelectasia. Eu acho que vários de nós já passou por um momento de conflito, assim, de saber se aquela nova imagem, aquele padrão respiratório diferente, aquela febre, é por uma atelectasia ou por uma PAV. E também o que ele colocou como, o médico julgou inapropriado incluir o paciente no estudo por algum motivo. Será que eles não acabaram tirando os pacientes mais graves do estudo por conta disso, nesse critério mais subjetivo? Depois a gente sabe que o diagnóstico de PAV ele é bastante impreciso. Quanto mais eu vou somando pontuações no score CEPIS modificado, maior a chance de fato ser PAV, mas isso pode comprometer também a análise do estudo por si só. Além disso, foi feita uma análise por protocolo, não por intenção de tratar, o que depois, estudando sobre estudo de não inferioridade, talvez não teria um impacto tão grande. E eles colocam, me chamou a atenção, assim, que vários das referências bibliográficas que eles colocam no próprio trabalho foi de outros estudos realizados por eles mesmos, assim. Então, isso me frustrou um pouquinho. Mas eu acho que é isso, de conclusão do estudo, então, que fica que para o GRACE-VAP, né, para o estudo, tratamento guiado pela coloração de Gram comparado ao tratamento baseado em diretrizes, restringiu significativamente o uso de antibióticos de amplo espectro, sem efeitos prejudiciais, e produziu respostas clínicas não inferiores em pacientes com PAV em meio de terapia intensiva. É isso. Professor?
gente, alguém tem alguma questão que quer perguntar para a Ana do estudo? Tá bom. Eu não sei se ele... Talvez o protocolo do estudo tenha sido tirado dos trabalhos prévios dele mesmo, né? Mas um negócio que eu fiquei na dúvida foi a ideia de que... Eu não vi qual foi o percentual de pacientes que se enquadravam nesse grupo. Os pacientes que não tinham nada no GRAM. Porque, pelo que eu vi, os que não apareciam nada, ele cobria tanto pseudomonas quanto MRSA. Aqui, é que olhando assim, friamente, me parece até um certo contrassenso, porque se não tem coco GRAM positivo em cluster, ele não cobre. Se não tem BGN, ele não cobre. Mas se não tiver nada, ele cobre os dois. Eu não sei de onde veio isso, qual foi a ideia, se foi dele mesmo. Não sei se comentou alguma coisa no estudo também. Ele não detalha por que ele faz isso, mas também me chamou a atenção. Eu fui até ler no suplemento, porque algumas coisas, assim, tá extrapolando depois, ele é um pouco contraditório entre os estudos e o suplemento. Eu nunca fui de ler muito suplemento, então não sei com que frequência isso acontece, mas mesmo, tipo, a análise por protocolo, análise por intenção de tratar, ele acaba sendo mais contraditório. Mas ele não detalha por que ele faz isso. Ele só coloca que faz isso. E no outro estudo do mesmo grupo, que tinha tido uma publicação de menor impacto, enfim, um N menor, ele tinha feito a mesma coisa. Inclusive, aquele desenho que ele traz, com as imagens do GRAM, ele tinha usado nos dois estudos. O que vocês acham da pergunta do estudo? Quem quer comentar a pergunta? Isso é relevante para a gente, não é? Vocês usam, pensam isso no dia a dia? Falou só lá? Matias, desculpa, acho que agora vai ficar melhor. Então, Douglas. A pergunta acho que é relevante, sim. Bom, no dia a dia, o que eu uso é o conceito que já foi dito aí da questão do valor preditivo negativo para GRAM positivo, né? Não usar, mas o conceito que eu tinha realmente era que isso valia para GRAM positivo, GRAM negativo talvez nem tanto. Mas acho que sempre... É um negócio que vem aí nos últimos anos, a gente tenta minimizar o consumo de antimicrobianos, né? Então, ou pelo menos minimizar o uso de antimicrobianos de amplo espectro. Então, se a gente tiver formas de favorecer o uso mais cauteloso, eu acho que é justo, sim. Achei muito importante essa colocação no final em relação à seleção dos pacientes do grupo intervenção. Na verdade, a exclusão por um critério médico que não ficou muito bem estabelecido. Isso limita bastante, porque é o que na prática a gente usa no dia a dia. Então, o critério de gravidade do doente para determinar muitas vezes se a gente inicia ou não antibiótico terapia conforme o protocolo e não espera a cultura eventualmente. Então, acho que isso foi importante e que poderia ser a posteriori, em outro estudo, modificado. Outra coisa que me chamou a atenção, assim, é que no estudo, a parte da subjetividade da avaliação médica de não querer incluir o paciente, não é citado, mas está lá no suplemento como um dos critérios de exclusão. Eu acho que eles mesmos tinham noção do quanto isso poderia abrir margem, né?
Matias, você quer fazer seus comentários? Eu vou desligar o microfone aqui, tá bom? Não, eu ia falar, pode ser, tudo bom? Vocês conseguem me ouvir? Que o meu sinal aqui está dando um pouco de. Está cortando um pouco. Sim, conseguimos sim. Ótimo. Eu achei o estudo é super interessante, né? Assim, acho que a proposta dele é uma proposta bem, bem legal. Uma coisa que assim, algumas pessoas acabam fazendo isso na prática, mas é algo que realmente a gente não tem uma evidência ainda de que isso possa ser feito ou não, né? Acho que assim, a realidade desse estudo, né? A gente fala assim. Mesmo a validade interna dele, a gente tem algumas dúvidas aí, aquela questão que você comentou do N, né? Porque o tamanho da amostra, na verdade, para falar que não teve inferioridade, né? Isso é meio questionável ali, né? Por causa dessa margem de menos 20, né? Que concordo com vocês que acho que é uma margem meio grande, né? De 20%. Mas, assim, é um trabalho interessante. Eu acho que o que a gente precisa ver realmente, assim, é que a realidade deles é uma realidade que é bem diferente do que a gente acaba convivendo aqui, né? Pacientes que estavam tomando antibiótico antes, eles eram excluídos, né? A gente vê que o GRAM nosso é uma coisa bem diferente do que o GRAM deles. O GRAM deles, eu fui olhar o suplemento, quase 90% dos pacientes, mais de 90% tem GRAM positivo, GRAM identificado, né? Que nem sempre isso acontece aqui, eles têm uma positividade de cultura aí também, que foi todos os pacientes tinham cultura positiva, que também é uma coisa que nem sempre a gente vai ter. Então, assim, acabou que eu não entendi como, o que aconteceu, mas, assim, os pacientes que não tinham cultura, a gente em cultura, eles não entraram no estudo. E isso acho que é uma questão aí para a gente discutir, né, porque a gente vai ter pneumonias aí que não vão ter a gente isolado, né. Então, assim, é meio complicado você falar, será que eu não vou tratar esse paciente ou não, né? Então, assim, o critério que eles focaram fica um pouquinho na dúvida, sabe? De como que eles selecionaram esses pacientes. Além disso, a gente tem uma outra questão aí a ser discutida, que acho que é o próprio perfil de resistência deles, que é um perfil bem mais benigno do que o que a gente encontra, né? Então, que assim, acho que isso é uma das limitações aí para o uso, né? Da gente acabar não cobrindo esses patógenos, porque a grande maioria dos nossos agentes vão ser multiresistentes, né? Bem, eu acho que isso aqui são algumas questões aí do estudo a se discutir. E acho que até de vida mesmo, a gente pensar que existem outros testes, né, que a gente pode tentar fazer eventualmente. Acho que isso aqui são espaços para abertura aí de como chegar em diagnósticos, né? De amostra respiratória, né? Tem trabalho tentando fazer com amostra com PCR, a gente tem trabalho tentando teste com o pessoal aqui do hospital, está tentando ver, elaborar um protocolo para tentar trabalhar com uma ideia de tipo um nariz eletrônico para tentar identificar patógenos. Então são coisas que acho que a gente pode ir tentando trabalhar e pensar que existe outras alternativas, mas que realmente precisa trabalhar com uma ideia de diagnóstico rápido, né? Não dá para ficar trabalhando aí com uma ideia de esperar cultura para poder tratar, né? E que também ficar tratando tudo empírico é uma coisa complicada, né? Ainda mais num ambiente onde a gente só tem multi-R, né? Se a gente for cobrir a nossa pseudomonas do hospital, a gente vai dar poli para todo mundo, né? Não dá para ser assim. Jair, obrigado, Matias. Alguém tem alguma questão para você? Olha, eu só segui uma linha de comentários. É misturar tudo, né? Conceitos, estatística, etc. Mas, assim, por sorte, calhou da descrição do Verslap, caiu no meio do. Viu bastante coisa sobre infecto nessas últimas semanas, certo? E acho que, assim, um termo que apareceu bastante foi aquela história de PAV microbiológico, certo? Quer dizer, só daí já dá para a gente ver que existem alguns fenótipos esquisitos aí no meio. Tem coisas que a gente chama de PAV, que não vai crescer bicho, tem coisas que a gente chama de PAV e vai crescer bicho. Outra coisa que a gente discutiu quando eu estava falando sobre cabeceira era
gente fala da sensibilidade dos critérios que a gente usa. A gente usa a extrapolação dos critérios de Antonsen, que é onde é baseado o CEPIS. O CEPIS, acho que foi um jeito deles se tornarem tanto quanto objetiva a situação. Gente, vocês passaram, frequentaram algum lugar que usa o CEPIS? Com países grandes, com visitas não estruturadas, com equipes não horizontais, tem que ter alguma coisa mais objetiva, talvez você fiscar bem. Mas quando você está vendo dentro de todo dia, não tem como você usar um pouco de dificuldade. E aí você pisa até os critérios para ver onde vive, ficam um pouco de lado. Mas só lembrando dos critérios extrapolados de Antônio, que nada assim. Como falar assim de imagem nova, persistência de imagem, mais algum sinal inflamatório do sistema. E presença de secreção. Vocês lembram da sensibilidade de necrópsia? A necrópsia roda ao redor de 70%. Depois, se vocês quiserem procurar, tem uma casuística não, tem uma literatura já relativamente grande, mas sempre referindo ao mesmo banco de dados, que é dos espanhóis, do professor Andrés Esteves. Só que ele foi fazendo e foi aumentando a casuística. Bom, e roda na casa de 70%. É essa isso que chegar. Mas aí vem outra pergunta. A anatomia patológica é o padrão ouro? Não sabe. A gente acaba usando como? Mas um infiltrado neutrofílico, com presença de qualquer tipo de microbioma, pode ser presente em qualquer doença necrótica. Certo? Se a gente teve uma telectasia, se ele teve excesso de pressões, qualquer coisa do tipo. Ainda mais os doentes que já têm doença pulmonar, têm complacência baixa e precisam deixar a compressão um pouco mais alta. Infiltrado neutrofílico é esperado com qualquer microbioma possível. Ideal, assim, para a gente falar que, olha, isso aqui é um problema de hospital, bicho, é mesmo, né? Então, se você pensar fractal, o mesmo microorganismo na parente, uma pulmonar, que tem infiltrado neutrofílico, tem esse tipo de cancer, né? Isso é querer demais, né? Em relação ao doente. Então, assim, a gente, todo o que a gente chegar, a gente vai ter que aparecer. Tem muita situação que a gente vai tratar com. E provavelmente não é. Não vai ser a maioria, claro, né? Mas provavelmente isso vai acontecer. Acho que é uma coisa que a gente tem na cabeça. Olha, a gente viu as meta-análises de GRAM e o produto final da CUP. Posso mostrar para vocês o maior dos estudos? Posso? Vou mexer aqui. Desculpa. Acho que, só relembrando, a gente tem três estudos randomizados na literatura que compararam lavado broncoalveolar com secreção traqueal. Só lembrando que secreção traqueal, como o Matias comentou, dependendo, cada laboratório vai ter uma sensibilidade da alça de recuperação. Então, assim, pode ter, a gente vai ter culturas que você viu que no GRAM tem lá BGN, só que o resultado final é negativo. Então, assim, pode ter alguns motivos que levam a isso. Ah, o dente estava usando antibiótico, a sensibilidade de alça da cultura não foi suficiente, o tempo não foi suficiente, aí vai. Tá? Mas, vamos lá. Desses três estudos que compararam lavado broncoalveolar com secreção traqueal, só lembrando, primeiro é um centro francês, foi publicado no Annals of Internal Medicine, na década de 90, e os pacientes que fizeram lavado broncoalveolar tiveram uma mortalidade menor. Mas por quê? Era uma UTI do Lapitia Salpêtrière, era a principal das UTIs, e era uma UTI pós-operatório. E muitas vezes os doentes tinham imagem, estavam tendo febre, lavava, vinha negativo, e aí eles saíam correndo para procurar outro foco e achavam alguma coisa cirúrgica. Isso é um achado interessante de estudo. Depois desse veio um estudo, unicentro dos espanhóis, também não acharam nenhuma vantagem de lavar, e o último deles é um multicêntrico canadense, que é o CCCTG, foi publicado no New England. Eu estou falando desse estudo porque porque é dele que a gente vai ver essa análise secundária.
ver se ele aparece por aqui. Ah, faltou um dado. Ah, esse aqui mesmo, de cara. Bom, esse aqui, assim, a análise secundária do estudo CCCTG. Assim, eu falei para vocês que ele foi desenhado para procurar essa diferença de desfecho mortalidade em lavado versus secreção traqueal. Mas foi uma randomização fatorial, esse foi o primeiro fatorial. O segundo fatorial foi combinação de antibióticos, que eles usaram um carbapenêmico junto com a quinolona ou só a quinolona, tá bom? Ah, desculpa, só o carbapenêmico. E também não teve diferença absolutamente nenhuma, de nenhum dos desfechos. Mas esse estudo, ele tem uma tabela. Essa tabela aqui, ó. Ela é bem legal da gente ver. Olha só. Então você tem lá, aspirado traqueal, lavado broncoalveolar. Para gram positivo, isso dá uma sensibilidade de 81, sensibilidade 65, valor preditivo negativo de 93%. Muito parecido com o que você mostrou, né? Na meta-análise. E essa aqui é uma das maiores casuísticas que a gente tem. Tá? Qualquer meta-análise, ela entra com peso grande, tá bom? Olha para gram negativo, aspirado traqueal, 73 sensibilidade, 79 especificidade, 71 de valor preditivo positivo, 81 valor preditivo negativo. Não é altíssimo, mas também não é baixo. Certo? Então, acho que isso é uma coisa aqui para a gente ter na cabeça, né? Agora sim, qual que era a pergunta da análise? O gram prediz o que vai crescer na cultura? Não tá assim, não é... Assim, ah, o gram disse se o dente está infectado ou não. Não é essa a pergunta, é o que vai crescer no final da cultura. Tá? Acho que isso é importante também a gente pensar. Bom, isso acho que é uma coisa para a gente ter na cabeça. E, assim, trazendo essa dúvida de que assim, tem PAV, tem PAV microbiológica, tem coisas que parecem PAV que não são infecção. Fica claro na cabeça da gente que, assim, acho que você tem um micro-organismo na traqueia, não quer dizer de jeito nenhum que ele está infectando, e assim, os doentes vão ser bem heterogêneos entre si, certo? Então, assim, aqui também tem um monte de gente que recebeu antibiótico, talvez sem precisar, tá? Aqui todo mundo recebeu antibiótico, estou falando desse jeito. No dia a dia, provavelmente tem doentes que não recebem antibiótico e precisariam também, certo? Bom, aí assim, gente, com tudo isso na cabeça... vamos pensar na estatística. Esse foi um trial de não inferioridade, certo? Quais são as características de um trial de não inferioridade na análise? Vocês lembram da estatística? O Bruno discutiu com vocês ainda, né? Olha, tem algumas coisas que a gente tem que trazer. As análises sempre vão ser levando por protocolo. O que mais é importante é a exposição ao procedimento que você está testando, né? Segunda coisa, sempre vai ser análise unicaudal. Por isso foi 2,5% por desfecho primário, não 5. Certo? E, gente, agora a gente vai entrar nessa celeuma de margem de não inferioridade cacilda, né? Aí a coisa vai ser grande. Para vocês terem uma ideia, esqueci o nome do trial da Ludmilla de transfusão no transfusão cardíaca venerável. Enfim, esqueci o nome, não era Trax. Enfim, ela usou uma margem de inferioridade de 10%. Ela foi criticada até a alma por causa disso. Todo mundo falou, não, margem é muito grande. Só mostrar uma coisa para vocês, se eu achar fácil aqui também. Na revista Trials, tem uma análise sistemática de reporte e valores de margem de inferioridade usada na literatura, na literatura geral. Né? Vou mostrar para vocês. Nessa época, já tem algum tempo, isso aparece.
eu queria chegar, eles tinham quase 300 estudos, E assim, dos que reportavam, a maior parte, mais ou menos 60% dos estudos, não reportavam como tinham chegado na conclusão que, assim, vamos usar essa margem de inferioridade. Conforme o tempo vai passando agora, a gente vai chegando mais para a modernidade, não é isso mesmo. Enfim, mais ou menos 60% deles diziam o que estava acontecendo. E a predominância era nas revistas maiores, que acho que dá para a gente entender o porquê. Acho que é isso mesmo. Tá? E assim, olha, gente, nos dias de hoje, vocês lembram do trial do New England, dos holandeses, sobre usar ou não usar esse é o nome da classe de antibiótico? Azitromicina é um dos macrolídeos junto com as cefalosporinas, eles usaram 6% de margem e ainda foram criticados por causa disso. Daqui está saindo de 20%. Por mais que tenha sido 7%, se você considerar 6%, 5%, 3%, isso ia cair em cima. Né? Olha, atrás de não inferioridade, gente, é um jeito relativamente assim, a chance de a gente precisar de um N menor para desenhar o trial, do que um trial simples aí disso, simples, um trial de superioridade. É muito grande. Não é 100%, mas é muito grande. Então, é um jeito de a gente pensar mais econômico para fazer estudo, tá bom? Então, assim, só mais uma coisa. A gente está levando aqui em conta, é um desfecho que é uma variável que ela é contínua, é uma variável quantitativa ou qualitativa? A incidência de PAB, Não é resposta clínica, não é sim, não. Isso aqui é qualitativo, certo? E como é que assim, se eu tenho uma casuística só, como é que eu vou gerar um desvio padrão, uma variância em cima de uma casuística só? Gente, isso aí, para vocês terem uma ideia, é uma guerra do cão, né? Então, gerar variância em cima de uma casuística só, a gente acaba usando a teoria do limite central. Depois, assim, em algum momento a gente vai discutir isso melhor. Mas assim, quando você está falando de várias casuísticas únicas para gerar vários desvios padrão, tem uma recomendação que acho que todo mundo usa, que é da Parro, que é um órgão dentro do NHS britânico, que eles recomendam algumas formas de calcular. Porque, assim, se eu calculo um desvio padrão e ele vem enorme, poxa, vou ter um resultado. Se ele vem pequenininho, ele tem outro resultado. E aqui, não é que a gente tem várias idades dos 200 pacientes, não é isso que a gente tem. A gente tem um negócio que aconteceu, se eu pegar 100 pacientes, aconteceu um número. Se eu pegar nos outros 100 pacientes, aconteceu um número. Não tem como calcular a variância em cima só da amostra. Ficou claro isso? Eu enrolei muito. Ficou claro isso para vocês? Ou não? Ó, você pega a idade. Dos 100 pacientes, cada um tem uma idade. Você vai ter uma medida de tendência central e o quanto que variou em relação àquilo. Faz sentido? Agora, cada paciente, não dá para calcular qual foi a porcentagem que ele teve de PAV. Não é um dado individual. Concorda? É da amostra inteira, dos 200, dos 100 pacientes. Eu vou ter uma incidência de resposta clínica num grupo, outra incidência de resposta clínica no outro grupo. Então, é uma medida. Eu tenho que criar uma variância em cima disso. Certo? E tem vários jeitos de criar isso. E assim, essa variância é que vai determinar se passou ou não o limite de inferioridade. Fez sentido? Então assim, a gente tem uma doença duvidosa, com diagnóstico incerto, eu uso uma metodologia estatística não certa, que eu posso fazer variações em cima dela, é complicado, né? Então assim, é só pra gente pensar um pouco, né? E aí entra o resto que o Matias comentou, né? Assim, incidência de multiresistência deles é muito baixa, a incidência de PAV deles é muito baixa, a mortalidade deles, a curva que vem no suplemento, ela até abriu a probabilidade a favor de quem usou o GRAM. Mas assim, é só abrir a curva um pouco. Né? O log rank dele é neutro, tá bom? Então, gente, assim, só para a gente maturar um pouco o pensamento, qual foi o impacto que o Grace Pet trouxe para vocês ali para ver a lei? Como é que vocês resumiriam isso aí? Como que vocês vão usar isso soberanamente? Acho que foi um estudo bem interessante. Né? Como,
quase tudo que a gente faz e que a gente lê tem limitações. Mas como usar isso no dia a dia? Isso é do laboratório. Isso aqui vem do laboratório. E a gente vai continuar fazendo isso. O GRAN sai relativamente rápido. Menos de uma hora e meia, duas horas, em geral a gente tem. Se você pegar a amostra, levar lá e ainda falar, olha, será que está para utilizar o GRAN? Acho que assim, na minha cabeça, assim, eu uso bastante o GRAN, nos dois sentidos. Mas é claro que assim, não é só olhar o GRAN, você tem que ver o paciente como um todo, né? Está na dúvida se tem infecção ou não tem infecção. A maior parte das vezes não vão receber antibiótico. Você está muito na dúvida, a ponto que te motivou a coletar a cultura, a coletar o GRAN. Aí você vai lá, você vem só com o GRAN positivo. Bom, você já está na dúvida. Né? Quer dizer, é um ambiente que não tem uma probabilidade de pré-teste tão grande assim de ter infecção. Vai introduzir antibiótico porque tem alguma coisa acontecendo errado, que está todo mundo incomodado com aquilo. A infecção é bem superficial. Ali também é bem superficial também. Aí... Será que precisa cobrir GRAN negativo esse ponto? Essa acho que é a via talvez mais consistente. A via contrária, só tem bacilo GRAN negativo. Eu falei o contrário. Se não tiver qual GRAN positivo, não vou introduzir cobertura para a MRSA. Assim, a chance de acertar é grande. Né? Agora o contrário, se só tem qual GRAN positivo e não tem BGN, tem uma chance, é um pouco menor de acertar, mas tem. Raciocinar em cima disso. Assim, eu pessoalmente uso muito bem nas duas vias, tanto para não cobrir BGN quanto para não cobrir cobre positivo. É claro que, mais uma vez, não é um dado isolado. É um dado extremamente grave. Não sei se dá para a gente pensar dessa forma simplista assim. O que vocês pensam? Ele deu uma aula pra gente de uso racional de antimicrobianos, né? E ele tinha até sugerido um fluxo que eu acho que entra um pouco nisso que o senhor falou, que foi assim, os dois pilares que você avalia de um, quão provável que eu acho que isso é infecção, o outro, quão grave está esse paciente, né? Assim, talvez num paciente muito grave, até levando em consideração o que o Matias falou, eu estou com um paciente que está chocado, fazendo disfunção de múltiplos órgãos, piorou na minha cara aqui, e considerando que aqui no HC, então, a gente tem uma incidência de hérnias multidroga resistentes mais alto, eu acho que vai ficar com medo. Chegar assim, não vou fazer cobertura, porque no GRAN não veio. Mas, por outro lado, se eu estou num grupo de pacientes que esse que o senhor comentou até, a probabilidade intermediária de infecção, o paciente não está tão grave, acho que seria interessante considerar isso daí, observar o paciente e ver para onde que vai. Mas eu ainda eu fico com esse pé atrás, se eu estou com um paciente muito grave, que está piorando assim na minha frente e que eu acho que isso pode ser infecção. Só para dar por um ruído no pensamento também, Douglas, incidente agora. Estava indo tudo bem, de repente ele chocou, foi entubado, ligou droga, rebaixou o nível de consciência, dando tudo errado para eles. E assim, cheio de secreção. Isso não é fácil. Estava entubado. Bom, enfim, ele estava entubado e piorou pra caramba. Aí introduziu cobertura para GRAN negativo com GRAN positivo. Aí, assim, dia seguinte, você bateu em 2 micrômetros por minuto. Só que o dia seguinte ele já chega com 0,1 acordado, urinando. Não tira a cobertura de BGN e no GRAN só tem qual GRAN positivo. Mas no dia seguinte foi muito rápido que ele melhorou. pessoa. Eu acho que o senhor vai ficar triste, mas eu acho que eu manteria. Mas... Mais um diazinho, pelo menos. Vamos ver para onde vai. Só para estimular o pensamento. Eu não tenho certo, não tenho errado. Gente, alguém tem algum comentário mais?
queria saber a opinião do senhor, professor. Sei que é uma informação que é difícil de chegar a conclusões sobre ela, mas o subgrupo de TCE, uma sugestão de benefício do tratamento guiado por GRAM. O senhor consegue, o senhor formulou hipóteses, consegue pensar? Uma boa, ótima colocação, Ana. Porque assim, TCE são os doentes que tem um grandíssimo fator de risco para qualquer um positivo mesmo, né? Eu acho que é quando eles deixaram de tratar os GRAM negativos aí na boa parte. Era acho que mais ou menos 25%, né? 25, 21 quebrados por cento. 10. É. Bom, enfim, não vai ficar indo assim, mas também não é pouco. Fica o Paulo. Não, na verdade é só uma dúvida. Assim, nesse paciente que a gente está em dúvida, tem um valor, uma probabilidade de pré-teste moderada, baixa ali, de ter uma PAV ou não. E aí eu estou investigando, eu pedi e o GRAM veio negativo. Se eu usaria isso como valor preditivo negativo suficiente para não tratar? Em cima do que o Douglas tinha colocado. Olha, Paulo, vou ser bem sincero com vocês. Eu, pessoalmente, estou bem na dúvida. Se coleta o GRAM, vem ausente, assim, a chance de não tratar é grande. Acho que vai depender muito da situação, mas a chance de não tratar é grande. Claro, a gente com Covid era exemplo disso, né? Quando é que a gente sabia que eles estavam infectados? Nunca. Então, assim, o cara está piorando, e vê um GRAM ausente. A secreção já não é muito purulenta, GRAM ausente. Eu acho que, assim, a gente, no geral, assim, achou bem legal o estudo e acho que gosta porque vai muito de acordo, assim, né, com muitas coisas que a gente pensa e que a gente, né, postula aqui na residência, assim. Mas uma coisa que me incomodou um pouco é que a impressão que dá é que, assim, todas as evidências que a gente tem antes disso falam a favor do uso da secreção traqueal com o seu valor preditivo negativo. Então, mais ou menos o que o Douglas falou, assim, então, quando a gente vê que não tem grão positivo, o valor preditivo é razoável, grande, que não é tão bom, mas tem. E aí a gente meio que inverte isso de ponta cabeça, e a conduta do trabalho é o oposto, né? É você pede o GRAM, e aí quando você identifica, você trata, quando você não identifica nada, você trata mais. Assim, então, eu acho muito engraçado, assim, a gente pegou todas as evidências que tem, inverteu, e aí fez um estudo baseado nisso, assim. Me incomodou um pouco, assim. É realmente esquisito. Ô, Matias, desculpa, cara, fala aí. Não, tranquilo, isso, levantei a mão agora, acabei de levantar. Não, eu queria falar assim, eu acho que a ideia do GRAM, eu tenho um pouquinho de medo quando a gente vai jogar na casuística nossa, assim, é que grande parte dos pacientes que estão coletando secreção traqueal eventualmente estavam em uso de antibiótico recente. Isso acho que é uma coisa para levar em consideração, que assim, os trabalhos, quando eles vão selecionar a casuística, eles pegam casos que geralmente não tinham usado antibiótico. E isso acho que é uma das coisas que pode mascarar e poderia justificar até um grau ausente, eventualmente, né? Que seria uma das coisas que eu ficaria um pouquinho mais preocupado. Pensando um pouquinho só de quando você realmente acha um agente lá no GRAM, talvez, eu acho que seria uma coisa interessante. Você fala assim, ó, GRAM positivo, quero dar cobertura para MRSA. Primeiro, assim, acho que isso depende da casuística do lugar, né? Assim, depende da UTI aqui do HC, a gente, na verdade, a gente até está discutindo de não cobrir, né, o staff, o MRSA na PAV, né, a gente não cobre, porque realmente acaba não tendo, é mais sensível. Então, assim, acho que tudo isso tem umas questões de preço aí para você pensar na hora de calcular. E outra coisa, aquele exemplo que você deu do paciente estava mal um dia, bem no outro, eu acho que antibiótico é uma coisa que você pode reavaliar diariamente, né, então... Não necessariamente eu vejo como errado você falar, olha, eu tenho alta suspeita de infecção, paciente com GRAM ausente na secreção traqueal, eu entro com antibiótico porque eu tinha uma alta suspeita e agora, depois de um tempo, eu consegui olhar e falar, realmente, parece que não é, corrigiu, não está compatível, eu vou suspender. Eu acho que isso também é uma coisa a se pensar, assim, sabe, como conduta mesmo. Perfeito. Posso mostrar uma coisinha rápida só para encerrar aqui? Deixa eu ver se consigo abrir aqui.
Vou mostrar para vocês se eu consegui acessar. Tá aqui, ótimo. Essa é uma casuística, gente, que é de 2007 a 2019. Já a Jaqueline, o Pedro e o Matheus estão levantando. Foram, acho que, 3 mil pacientes. Não precisa, não. 3 mil pacientes. Só mostrar mais ou menos. Assim, qual que é a pergunta? Assim, medir o perfil de uso bacteriano nas UTIs clínicas aqui do HC. Tá? Então, só para a gente ter uma ideia. Então, 51 anos, idade média, gravidade relativamente baixa, né? 4 de SUFA, é um SUFA predominantemente baixo. Ah, esse é o SUFA mediano, né? Dos doentes que morreram, era maior, realmente. Tá? Cuidado paliativo foi um negócio interessante, ó, 15% dos doentes, cuidado paliativo exclusivo nas primeiras 48 horas. Isso foi subindo durante o ano. A gente começou com 2% em 2000 e quebradinho lá, agora 2019 era 31 terços dos doentes que internam, cuidado paliativo exclusivo em 48 horas. Tá bom? Bom, enfim, 24% só chocados. Aí vai, mas o que eu queria mostrar é isso aqui, né? Olha que interessante. 2007 a 2019. Isso aqui é a densidade de uso de antimicrobiano. Quer dizer, dia de uso sobre o dias na UTI. Basicamente é isso aí. Tá? Olha só que interessante como vem caindo nesses anos. E vem caindo, olha o de carbapenêmico, foi o que mais desabou no começo, depois começaram a cair os outros antimicrobianos. Assim, olha, eu pessoalmente vou dizer para vocês, acho que uma das coisas que pode ter acontecido em nosso esquema mental de todos aqui dos assistentes mais antigos, é de que assim, todo mundo fala assim, tinha noção que usava muito antibiótico, principalmente carbapenêmico. Usava muito carbapenêmico. Aí começou a diminuir. Assim, aquela sensação de que não fez muita diferença. Não, mas sabe quem tá dando antibiótico demais? Não era só carbapenêmico? Aí começaram a cair os antibióticos como um todo. Essas curvas dão cedendo. Caiu o uso de carbapenêmico, para depois cair o uso de antibióticos no total. Quando a gente vai... Peraí, depois eu mostro os outros antibióticos. Tem para todas as classes aí no suplemento. Mas, ó, isso aqui é a mortalidade da UTI. Né? Assim, não é tão baixo. Assim, olha, isso que eu estou mostrando para vocês é mortalidade na UTI. A mortalidade reportada no Grace Path foi 18%, mais ou menos, né? Acho que é isso. Só que, assim, a mortalidade hospitalar e só de doente ventilado. Quer dizer, com uma parte 2 média de 18%. Aqui estou mostrando para vocês a mortalidade na UTI, de doentes que, assim, nem metade deles foram ventilados, tá bom? Então, assim, não tem como comparar, né? A nossa mortalidade é bem maior que a deles. Tudo bem, lá é um estudo randomizado, que tem seus critérios de exclusão, isso aqui é vida real, tá bom? Bom, a gravidade foi subindo, tanto quando corrige, a mortalidade fica igual aqui em torno de, roda aqui em torno de 23%, 24%, né? Só para vocês terem uma ideia do que são as UTIs clínicas. Isso aqui é incidência de evento. Isso aqui é PAV. Tá? A densidade de PAV ela vem desabando, realmente, com o passar do tempo. Tá? Cateter, que é... Não, peraí, que é cateter. Ó, cateter. Cateter também ela desabou nos últimos anos. É assim. Oi? Isso aqui teve um... Foi em 2009 e 2010, a gente começou a campanha de lavagem de mãos, agora tem educação continuada com a enfermagem, a gente também. Pra vocês terem uma ideia, aqui no começo, para passar cateter, tinha gente só que passava povidina tópica e já mandava. Esse mês que vem, acho que a gente vai discutir, né, soluções também para higienização, para passagem de cateter. Infecção urinária também desabou. Interessante isso. Agora, eu não pus aqui, eu acho que nem no suplemento tem ainda, mas multiresistência vem em franca ascensão. Interessante, né?
Bom, só para ter uma ideia do que acontece na UTI clínica, tá, gente? Ah, tem uma coisa interessante que eu queria mostrar para vocês. Vocês viram que a incidência de MSSA deles, na média, teve serviços no suplemento que bateram 80% de sensibilidade à oxa. De MSSA. Vai. Só que... acho que o Osaka, que foi o maior contribuidor, era bem baixo, né? Era acima de 50 ainda, né? Mas isso aqui... deixa eu mostrar o nosso aqui. Isso aqui são as culturas coletadas na UTI, assim, sangue estourado na frente, cultura de vigilância vem em segundo. Interessante, né? Isso aqui são os bichos isolados. Enterobactérias estouram na frente, né? Depois em fungo, gente. Engraçado, né? Isso. Queria mostrar de estáfilo pra vocês. Ah, tá aqui, ó. Estáfilo, a sensibilidade à oxa, né? 44,6%. Assim, não é baixíssimo, mas também não é tão bem abaixo do japonês. Né? Só para ter uma ideia do que a gente está conversando. Tá? Isso aqui são durante os 11 anos, quase 12 aí de observação. Tá bom? Pô, gente, acho que assim. Acho que o Grace traz para a gente aí mais um componente para a gente elaborar direito o nosso esquema mental. Ele está mudando todo dia, né? Pensando se ele está certo todos os dias. Olha, descalonar, tirar ou não introduzir antimicrobiano baseado em é viável sim, dependendo do paciente. Tá? A gente não está fazendo, acho que, nada extremamente errado. É claro que a gente tem que pensar no paciente em questão. Não dá para fazer um negócio só baseado no GRAM. Ah, tem GRAM, eu vou tratar, não tem GRAM, eu vou tratar. Acho que não é por aí o raciocínio. Tá bom? Mas é viável usar como mais uma ferramenta para a gente afunilar os antimicrobianos. Os antimicrobianos são a oitava maravilha do mundo. A gente tem que respeitar. Tá bom? Não é para usar demais e tentar não usar de menos. Mas é mais fácil a gente usar demais. Alguém tem alguma ideia, alguma colocação aí, gente? Queria só agradecer a participação do Matias. Matias, para quem não conhece, ele é infectologista, é um dos assistentes da CCIH aqui do hospital. E obrigada, Matias, por participar da nossa discussão, acrescentar a sua visão do especialista, acho que nos ajudou muito. Obrigada. Bom, então, vamos lá, gente. Obrigado, viu, Matias? Tchau, Fred. Tchau, Luiz. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigado aí, gente.